Pra caralho, meu irmão. Esse bicho tá muito louco, velho. Tá muito louco, velho. Mostra, Saulo, mostra que é teu, Mas Saulo. se esse bicho soubesse tocar, Esse bicho. Ela tava quebrando tudo aí, velho. Tá, meu irmão, velho. Caralho, quando ele quebrou. Pô, é desde manhã, pô. O cara deu uma cabeçada na cadeira, velho. Olha. Olha. Eita porra. Meu irmão, tô dizendo a você. Tá boba da. Tá caralho, meu irmão. Eu acho que o violão ele não quebra não, velho. Mas a cadeira. Eu já não sei, velho. A cadeira eu só lamento por ela. Tá boba da peste, velho. Caralho. Meu irmão, velho. Esse bicho tá trilhando. Caralho. Mas ele pegar essa porra. Ei, velho, na moral a gente tem que sair daqui, Ei, meu liga irmão. que a gente tava aqui, não, meu irmão. Manda ele chegar e... Fudeu, meu irmão. Fudeu, velho. Bora botar essa porra lá atrás, velho. Ei, velho, tem que esconder essa porra, velho. Saulo, Ultimate. Cara, ultimate, Saulo. Ultimate, Saulo, pra Pega pra fuder. urgência. Ô, Saulo, Saulo! Porra da peste, meu irmão. O bicho quebrou mesmo, velho. Uma boa que esses momentos vão ser eternos, velho. Cala a boca. Vai, Saulo, vai, Saulo. Cadê sua presença, cara? Cadê o espírito do trash? Ele também vai botar um legião urbana e paca mal. Ei, não. O bicho pegou mesmo, velho, o espírito, velho, na moral, velho.